Hello, Dani. Mi nombre es Juan Molina. Es uno que no conoce a mí. Mi tu fitness and nutrition instructor. Mi tal así, hobby feet of strength. Yo sé ya con tiempo me enseña a develop mi strength y conocer mi mes. Hobby de puntra, con mi tal así, postan y si vi chiquito, mi asiento y con mi tiempo de fuerza. Ela na chiquito me sempre estava a puxar me mesmo para lograr lo qual que me quer. Me lando com o vivelo, eu conheci minha tata com 29 anos, pari anos passaram a aparecer. Que me indica, me lando é que com o vivelo, na curva no máximo possível para lançar a mim. Di persona se mi spiego di che mi dà non è da che ho avuto una persona o che per lei per adesso sempre mi so e in da poter amare o di non so sempre mi so a poi tipo mi si so vorrei dire un teenager e dire persona che vi ha visto di non so sono un po' di e anche se non è a troppo tempo ne sia appunto di lottare è quello che ho provato e questa è la mia cara paese con la sua amore che mi è dato un tempo quale di 43 anni mi è dato un tempo mi sia di controllare mi sia di conoscere che quindi due anni e una usare che usar um bom química, e o ene não pô manipular, natural, era a minha comida daquele tempo, de me tá transferir into power, o tempo me ensina se sei, tinha o pente da, sabe como tá pensando com o nível, ou me tá missão na casa, me tá aí a algum message, algum maneira algo está dentro de mi mente, mi sabe hacer. Ahora, no está tu hora y te logra de un one shot. Pero, después de tiempo, mi gracia, que me di nunca me está stop. Mi culpa logra lo cual nunca logra, si lo está dentro de mi mente. Va back a mi persona. Sí, así me enseña a conocer mi mes. Ahora, después de tiempo, me dije a la fuerza y mi cualmente. Una persona che pesa 82 kg, un metro e 72 partiti di life, e posso mirare se è un cliente che va a mangiare un'altra cosa, se è andata limitando il mente e non è stata. A meno che sia 5 kg. Sa kung nag-realization ng inyong strength, hindi na ang isa sa inyong isa. Okay? Sa kata kung paano din yung inyong isa. Okay? Ito pa rin kung nabayasin, may pasang ng klabo, yung okay? Hindi naging yung natin. Okay? Kung ito, vai follow o clavo que faz mesmo. Eu faço o meu. Ok? E sempre estou subvencionado. Eu tenho um limpo. Esse aí é. Eu faço a dor. Eu vou colar. Un día de nuestro ayer que ya se saque en la pasa dos de su mano pues ahora si voy a darle mano y tiene chance de hacer y se ha ido a otra de igual mano de verdad y se ha ido a otra un de acto de suerte como ya así
Ahí me explica, si quieres lograr algo de vida, tienes que tener otro de act of strength and audacity, de reventar water bottles, okay? Y si hay consecuencias negativas para algo, si uno se falla. Si uno se falla, por long tiene chance de colapse, pero si uno tiene genes cerca de algo, puede fallecer. Não para ver como é. Ok? Então, eu vou puxar um livro por long. O mestre está mentalmente claro e fisicamente o mestre. Sobre o que é mental. Ok? Sabe que eu não estou aconselhando o mesmo, mas ele. Então, como está bom e aqui. Sabe que eu olho com ela, sabe? Maximum niyagi wanta the handle the trace bronzer kapana. Ita matubos auto ka, matubos auto ka ang ka opposite sides. Niyagi aso feel of strength ko niya mo auto wanta ang matubos na ang episodes. Seis, né? E de martelo. Ok? Vamos para ir com isso aqui. E clavo. Eu vou sair com o outro, né? Clavo, martelo. Vamos para ir com o clavo de seis, né? E clavo aqui. Galvanize, put the double with gentlemen. Okay? Let's go back with the bike. When you go to the school, you can see that. Get a demo mess. You will logra, lo cual, you can logra. Bien, lo visa, ay, bonita. Con este tiene técnica. La vista, mens. Si tiene técnica, pero no tiene fuerza, tanto vale.
Okay. Normalmente, I'm going to go to the 4th, but I'm going to go to the 4th.